Vamos então dar boa noite a todas as senhoras e senhores que estão hoje conosco nesse momento especial, nessa festa em que a Faculdade de Itaituba orgulhosamente apresenta os novos formandos ou formados para exercer profissão a partir deste ano. É gratificante e é um orgulho para essa instituição receber esses profissionais, seus familiares e todos aqueles que contribuíram de maneira significativa para a realização deste sonho. Dentro de 3 minutos estaremos iniciando oficialmente esta cerimônia e eu já gostaria de convidar, neste momento, os formandos para adentrarem o espaço da formatura. Convido os formandos do curso de administração, convido também os formandos do curso de ciências contábeis, convido também os licenciados em pedagogia, os licenciados em história, os licenciados em letras. Todos eles, por gentileza, já podem se aproximar, podem ficar em seus lugares para que, dentro de 3 minutos, possamos dar início à nossa programação. Um momento de muita festa, um momento de congratulação e, com certeza, de um grande progresso para Itaituba. Fazer a diferença nas sociedades, como agente de cidadania e de inclusão social. De 2007 até agora, a FAI já conta com 1.182 formandos em 5 cursos da instituição: administração, história, letras, pedagogia e ciências contábeis. Entretanto, hoje, temos mais 21 profissionais concluintes de administração de empresa, 17 concluintes de ciências contábeis, 55 licenciados em pedagogia, 5 licenciados em história e 26 licenciados em letras, totalizando 124 profissionais para Itaituba e região. Desta forma, como essa solenidade de formatura, todos levarão informação até seus lares, divulgando a conclusão de suas trajetórias de 4 anos de preparação, cujo dificuldades acertos sintetiza a ação da Faculdade de Itaituba em seu compromisso de qualificar pessoal para melhoria da qualidade das ciências, das organizações e da educação do município. O ato público de colação de grau é um meio formal de comunicação com a qual a Faculdade de Itaituba mostra o quanto a instituição se preocupa em contribuir com a cidade, concretizando o lançamento de novos profissionais habilitados para o mercado de trabalho. Estamos, portanto, muito satisfeitos com a parceria entre professores e alunos que têm contribuído no desenvolvimento do nosso projeto de faculdade, melhorando o desempenho, trazendo maior cooperação e envolvimento entre os nossos alunos e os projetos ofertados pela educadora da FAI e das autoridades que dirigem municípios, para uma ação conjunta de melhoria dessa bela cidade. Nosso agradecimento a todos os colaboradores. Boa noite.
aclamação, pedindo que todos fiquem de pé para ouvirmos o hino nacional brasileiro. Gostaria de convidar Abimael Nunes de Freitas para proferir o juramento da turma. Queria convidar os acadêmicos do curso de letra para ficarem em pé e que estendam também a mão direita. Juramos cumprir com lealdade os princípios da legislação da educação, as exigências e as diretrizes curriculares, dos conhecimentos linguísticos e literários que regem nossa profissão de licenciados em letras, no sentido de valorizar a linguagem humana, e utilizarmos avanços da tecnologia, da informação como meio de integrar as pessoas, através da comunicação. Obrigada. Porção do território nacional. Nascimento Santos e Terezinha Mello. Com a sua madrinha, Mirlã de Moura de Oliveira. Padrinho, perdão. Conselho do Grau de Licenciada Plena em Letras, para quem possa exercer a vossa profissão sobre o território nacional. Gostaria de convidar, convido Deidiane Navarro Nascimento Pereira e Leandro Vieira Pereira. Aplausos.
terceiro meu grau de licenciada plena em letras, para que possa exercer a nossa profissão em todo o território nacional. Convidamos ainda a formanda Deusolina de Castro Souza, juntamente com Silmara de Castro Souza. Dionis Dias Santos. Conselho Liberal e Licenciada Pedro de Letras, para que possa existir a vossa profissão do Corpo de Letras. Agora sim, é a vez dele, o formando Dionis Dias Santos, juntamente com a sua madrinha Antônia Dias de Souza. Conselho do grau de licenciado pleno em letras, para que possa exercer a vossa profissão em todo o território nacional. Convido a Elisângela de Souza Freitas e João Borges Freitas. Juntamente com Rosimar Nunes Ribeiro. Conselho do meu grau de licenciada plena em letras, para que possa exercer a vossa profissão como cantora nacional. Pode se aproximar também José Ribamar Brito Castro e Raimunda Lima Castro. Conselho do grau de licenciado em letras, para que possa exercer a nossa profissão no território nacional. Convidamos ainda a formanda Josiane Coelho Santos, juntamente com seu paramigo João Lucas Coelho Santana. Convidamos a formanda Raimunda Luiz Aranha dos Santos, com seu padrinho Gastone Lima dos Santos. Conselho do grau de licenciada plena em letras, para que possa exercer a vossa profissão em território nacional. Convido Rosilene Gomes Rodrigues e Teófilo Rodrigues Vilarinho. Obrigado, Senhor!
Convidamos a formanda Sônia Maria Silva de Lima, juntamente com seu padrinho. Pode se aproximar Thaís Gabriela de Macedo Nogueira e seu padrinho, Jonilson dos Santos Amaral. Você do meu grau, licenciada plena em letras, para que possa exercer a vossa profissão em todo o território nacional. Convidamos ainda a formanda Valdenise dos Santos, juntamente com Francinelli dos Santos. Licenciada plena em letras, para que possa exercer a vossa profissão no território nacional. Convidamos ainda a formanda Vânia de Almeida Abreu Barbosa, juntamente com Antônio da Silva Barbosa. Senhoras e senhores, a FAI orgulhosamente apresenta os formandos em letras 2016. Vamos aplaudir! Muito obrigado, meus parabéns. Vamos convidar agora oradores da turma de letras. Vão proferir o seu discurso nesse momento Elisângela de Souza Freitas e Valdenise dos Santos. Boa noite a todos, em especial a turma de letras. Boa noite a toda essa solenidade. Eu olho e vejo para a turma de letras de Urna e lembro do nosso passado, lá do início. Eu gostaria que olhassem agora neste momento, cada um de vós, se enxergassem um tempo atrás, hoje, alguns poetas, alguns letrados e todos juntos e misturados, turma do Fundão, elite. Cada um somos colaboradores de um sonho realizado. Porque nós estamos aqui é pela vitória, sim, mas foi as batalhas e as dificuldades que nos transformaram. Nossas vitórias não são transformadoras quanto as nossas batalhas. A vitória é apenas um prêmio, o pódio daquilo que nós sonhamos anteriormente. Agradeço a todos os colaboradores do meu conhecimento. Hoje somos formadores de opiniões, sim, com muito orgulho, somos letrados, somos formados agora. E que não nos esqueçamos de um papel em branco que éramos nós, um papel em branco, em borrões. Hoje nós temos a ciência do conhecimento, a ciência da linguagem. Em nenhum momento que possamos esquecer da humildade de que um dia fomos e que hoje possamos passar esse conhecimento, essa garra que nós tivemos e temos até hoje, e possamos levar para outras pessoas, simplesmente porque
Nós somos seres humanos, errantes, sim, errantes. Mas em nenhum momento que possamos deixar de pedir desculpas, perdões. Somos letrados, se orgulhem por isso. Somos formadores de opiniões, sim, somos. Administradores, sim. Parabéns a todos formados aqui nesta solenidade hoje. Sintam-se maravilhados e vitoriosos porque nós somos vitoriosos. E o que eu tenho a dizer? As batalhas e as conquistas são um caminho hoje feito em tapete vermelho. Agradecemos a todos os colaboradores. Olhem para os seus colegas hoje. Hoje eles não são só colegas, são amigos, eles fazem parte da família. Agradeço imensamente aos meus colegas, aos meus amigos. Maico, Abimael, meus colaboradores, não do passado, mas sim de um futuro. Poetas, e sim, os protestadores, e sim, aqueles que entraram nus e saíram tão vestidos, aqueles que entraram inseguros e agora se sentem vitoriosos. Parabéns a todos. O meu muito obrigado. Boa noite. Boa noite, a banca. Boa noite aos formandos, familiares e amigos que hoje aqui estão. Bom, já foi falado, né? É muito bonito sobre o curso, né? Sobre todos os cursos. O nosso discurso é diferente. Por quê? Passamos tanto tempo junto, né? Estudando sobre a linguística e tudo mais. Então resolvi falar sobre os colegas, né? Porque daqui a pouco não vejo mais. A não ser se nos encontrarmos em algum lugar a trabalho. A turma do Jalmira de Sá vem hoje agradecer a todos os presentes, também a todos que nos deram força e alento, mesmo só em pensamento, para as dificuldades vencer. Também quero agradecer a Deus por nos conceder mais um dia de vida para este momento viver. Turma maravilhosa que saudades vai deixar, mas é só recorrer à memória para os momentos relembrar. Momentos inesquecíveis que esta turma viveu, com a turma inicial e com os que permaneceram. Como esquecer aquela noite em que fomos apresentar o alto da barca do inferno para o público apreciar? E aquela dança grega que tivemos que apresentar, que bela dança apresentamos para nossa notinha ganhar. E a dança da Emília, a boneca de pano, surtiu um grande efeito que até fora da faculdade apresentamos. Mas e da turma? O que falar? Como dizer? E por onde começar? Começo por aqueles que pararam de estudar, por motivo de doença ou financeiro, ou foram para outro lugar. Jadson, Clene, Mariane, Gleice, Kelly e Carla com K. Todos estes pararam e o motivo não ser informado. Também existem aquelas que foram para o Intervalar, Sônia, Nádia, Roberta e Mila, porém Alexandra querias acompanhar. Somente as outras acadêmicas puderam se transferir, pois a Alexandra descobriu que o bebê estava por vir. Dona Alzinete, tão querida e amada de coração, responsável por fazer na turma oração. Joelma é bem pequenina, porém só na aparência, estuda com dedicação, faz tudo com competência. Thaís faz tudo com perfeição, também é muito inteligente, estudou com tanto gosto que o diploma veio na frente. Dona Luísa é guerreira, enfrentou com garra e determinação, um turbilhão de problemas para viver hoje esta emoção. Deidiane enfrentou o desafio de fora de estudar longe de casa, mas hoje seus pais se orgulham de ver a filha formada. Nádio, o nosso poeta Martim, gosta de escrever e postar. Para conhecer suas poesias, basta nas asas da leitura voar. Vitor, o menino guerreiro, que muitas batalhas enfrentou, chegou aqui bem pertinho, mas infelizmente parou. Railane, nossa princesa, que muito se esforçou, e por motivo de força maior, conosco não se formou. E o Dionis, como encontrar palavras para definir, com sua personalidade própria, será o eterno xerife.
da Jéssica quase esqueço de mencionar um pouquinho dos momentos divididos por ela com muito carinho. A professora Raimunda Bentes queremos agradecer por todo o conhecimento nos permitindo crescer. A doutora Djalmira, de um jeitinho especial, pois nunca impôs seu saber como um produto final, nos levou a desejar ao saber em si e acessar, que é o nosso ideal. Da professora Mara, tudo que eu puder dizer ainda será pouco no meu modo de entender. E aos demais professores, o nosso eterno carinho por ter nos ajudado a trilhar este caminho. Também a minha amiga Sônia, eu quero agradecer. Desejo que a sabedoria esteja sempre com você. E por que não falar de mim, que dessa turma faço parte, adocei muitas vidinhas trazendo meus chocolates. Hoje eu posso mostrar a quem vivia duvidar da minha capacidade de a faculdade terminar. Muitas lutas enfrentei nesta longa caminhada, muitas pedras eu empurrei e hoje saio letrada. Esta noite não é uma despedida, nem o encerramento de uma missão. É a nossa formatura e o primeiro passo da nossa formação. Muito obrigada. Ó Deus querido, toma de conta, meu Pai, de cada um, Pai. Abençoa, Pai, cada professor, meu Deus, que esteve conosco, Senhor. Abençoa a turma, Senhor, de leis, de pedagogia, Senhor, de administração, Senhor, que eles possam saber administrar, meu Pai. Ó Deus querido, toma de conta também, Senhor, de cada familiar, Senhor, que se fizeram presente, meu Deus. Tradicionalmente, o nosso diretor cede a palavra aos nossos convidados antes do discurso final e eu peço autorização dele para franquear a palavra aos nossos convidados e autoridades que quiserem mencionar ou dar alguma mensagem aos nossos formandos. Professor Cláudio. Boa noite. Eu estava aqui fazendo uma conta, mas aí eu não terminei de calcular o percentual aqui. Mas o total de acadêmicos que estão colando grau hoje aqui, desse total de 125, 75 foram diretamente os meus alunos com os quais eu trabalhei, acompanhei, colaborei. Bem, é uma honra colar grau. Essa data, ela fica marcada. Sempre que eu quero lembrar do dia da minha colação de grau, que foi no ano de 1999, eu vou olhar lá no álbum. Então, que essa data fique marcada, registrada na memória dos acadêmicos, na memória da família, na memória dos professores, na memória da faculdade e na memória da sociedade. Educação no Brasil é um grande desafio. Se for na educação básica ou no ensino superior, não há diferença. O desafio é grandioso. Fazer educação em Itaituba é um desafio grandioso também, porque nós que batalhamos na educação em Itaituba, no meu caso, 28 anos de professor em Itaituba desde as séries iniciais, e quando conheci a FAI, esta instituição me permitiu com que há 10 anos eu possa estar aqui colaborando, contribuindo com a formação de futuros profissionais que vão atuar nesse município e na região. É uma satisfação imensa. Eu gostaria de agradecer a turma de pedagogia que me concedeu a honra de ser patrono. Eu perguntei, patrono é aquele que assume o compromisso financeiro da turma. Eu vou precisar assumir algum compromisso financeiro com essa turma? Não, professor, então eu aceito. A turma de administração, que foram meus alunos,
desde o sexto período, sétimo período, os momentos de sofrimento, de agonia que a gente passa para poder fazer o TCC. Turma de letras, turma de contábeis, vocês também estão de parabéns, vocês são guerreiros. Esse espaço aqui é um espaço onde já foi registrado vários momentos, esse é só um deles. Em julho, agosto, aqui também será registrado pela primeira vez uma colação de grau de 140 enfermeiros que a FAE estará formando em julho, e mais outros acadêmicos, tanto de administração contábeis, como também de letras, pedagogia e de história. Agora, nesse ano de 2016, a FAE iniciou mais um curso, o curso de Ciências Biológicas. E agora, nessa semana em que nós estamos, o MEC autorizou a FAE a ministrar o curso de Farmácia. Gente, quem é de Itaituba, quem mora em Itaituba e vê hoje uma instituição ofertando a possibilidade das pessoas se qualificarem, isso no passado era um sonho que estava muito distante, mas que agora esse sonho, como vocês falaram, se tornou uma realidade. Vão em frente, caminhando com fé, com força e com confiança cada vez mais. Ser profissional em qualquer uma das áreas é um grande desafio. Cada um agora vai construir a sua história profissional. Os familiares estão de parabéns, porque estudar, a gente precisa de apoio também dos familiares. Os professores estão de parabéns, a instituição FAE está de parabéns. E vamos aguardar que novos cursos virão, novos cursos serão disponibilizados para que os jovens de Itaituba possam, de fato, ser incluídos na educação, que é o maior investimento que um ser humano faz. Meu muito obrigado. Gostaria de passar a palavra para o professor James Bryan. Boa noite a todos. É um momento de felicidade estarmos reunidos mais uma vez para celebrarmos mais uma colação de grau. Poder observar o rosto de cada um que trabalhamos durante esses 4 anos. Eu sei que é uma grande felicidade para os acadêmicos, muito mais ainda para nós professores, porque aqui está o resultado do nosso trabalho, o resultado do nosso empenho, o resultado da nossa dedicação durante 4 anos. Quero agradecer imensamente à turma de pedagogia pelo convite, pela homenagem e ser paraninfo da turma. Meu muito obrigado. A turma de pedagogia é um curso que nós trabalhamos mais próximos, além de trabalhar no curso de história e letras também, mas é um curso onde nós passamos a maior parte do tempo com eles, desde o primeiro período até o último período, com a orientação de monografias. E é um momento de emoção, porque a gente acompanha todas as dificuldades que eles passam durante os 4 anos, durante a construção do trabalho final. E hoje a gente vê o sorriso e a alegria no rosto de cada um, e assim dos seus familiares também. Então é um momento de alegria para todos nós, e eu quero aqui deixar, uma saudação para que todos sejam vencedores, que todos cheguem lá no mercado de trabalhos e mostrem que os 4 anos que vocês passaram aqui não foram em vão, como disse uma das oradoras, que você não engavete o seu diploma, mas que pegue o seu diploma, faça um concurso público, entre no mercado de trabalho e disponha, porque aqui são formados os melhores profissionais da região norte. Ok? Obrigado e boa noite. Com a palavra, o professor Augusto César Amorim do Nascimento.
Boa noite a todos. Eu nesse momento quero cumprimentar a banca em nome do pessoal Abel e estender a todos os demais presentes. Eu estou muito feliz porque essa turma escolheu, né, como nome, meu nome, né, homenagear, né. É uma honra muito grande para um profissional da educação como a gente. Eu quero parabenizar a todos os profissionais, agora pode-se dizer assim, né, dos cursos aqui presentes. Mas eu gostaria de deixar um recado para o pessoal da contabilidade, os amigos contadores, que é o seguinte: nós estamos atravessando uma crise muito difícil, né? Uma crise nacional. Sem a contabilidade, nós não poderíamos ter os fatos contábeis registrados e, portanto, nenhum erro teria sido visto ou oficializado por um gestor. Esse gestor pode ser público, pode ser da área empresarial e assim sucessivamente. Então, o que eu quero dizer para todos os cursos aqui, que a tua profissão, de cada um aqui, é super importante no sentido do momento em que você começa realmente a agir com responsabilidade na sua profissão, naquilo que você faz. Você está trabalhando para o desenvolvimento dessa nação, né? Antes da contabilidade, na área pública, um balanço patrimonial dava uma folha e meia, um metro e meio de contas, né? Hoje tudo mudou. Hoje você começa a fazer a contabilidade a partir da bodega. Bodega, microempreendedor, microempresa, pequena empresa, grande empresa, indústria e nação, municipal, estadual e federal. Eu quero dizer com isso que, a partir do momento em que nós todos nos envolvermos para que a gente faça um trabalho honesto, digno, visando o bem comum, nós teremos uma sociedade melhor. Nós estaremos trabalhando a nação, a vida, a sociedade para os nossos filhos, para quem nós vamos deixar. Não adianta a gente deixar avião, carro, lancha e tudo se nós não preparamos o nosso filho, o aluno, o estudante, para gerir depois esses empreendimentos. Quero dizer também aos contadores, às contadoras, que não se liga só em emprego. Vamos para o empreendedorismo. Vamos montar seu escritório. Vamos fazer seu trabalho de uma forma em que você só não fique empregado. O concurso, ele é bom, mas você tem competência para fazer algo melhor. A FAI não foi criada sem ter um empreendedor, sem ter uma equipe, sem ter uma contabilidade, sem ter um administrador e muito menos sem ter o educador, que é o professor. Era essa a mensagem que eu queria dizer para os meus colegas e para todos vocês, e desejar muito sucesso na carreira de vocês, e que eu estou, assim como a instituição, quando vocês saírem daqui, não está fechada as portas para vocês. Vocês têm que voltar aqui para visitar, ver como é que está. De repente, aquele trabalho que você fizer de monografia, você vai apresentar num trabalho que a gente vai fazer num seminário, num simpósio. E eu queria também pedir a vocês que continuassem os estudos. Vocês viram as apresentações aqui? É mestrado, especialista, doutorado, né? Futuramente teremos pós-doutorado. E eu gostaria que esta turma que leva o meu nome, eu gostaria que alguém daí chegasse até lá. Tá? Muito obrigado a todos e boa noite. Com a palavra agora, professor Vitor Hugo Jara Leite. Boa noite. O colega perguntou se eu tinha escrito um discurso. Eu até brinquei com ele. Algo bem singelo, em torno de 9 ou 10 páginas. Seria desse tamanho se eu pudesse
transferir meus sentimentos em palavras. Vou tentar. Gostaria de parabenizar todos que estão presentes, que todos são os vencedores. Mas hoje meu discurso é para o curso de administração, que me deram a honra de colocar o nome da turma, né? E isso será uma marca para nossas vidas, porque daqui a 30 anos vocês vão se lembrar, o nome da minha turma era Vitor Hugo Jara Leite. E eu vou recordar-me, a turma de 2015 colocou meu nome, e nunca vou esquecer o rosto de vocês. Será algo perene, como poderia dizer no bom latim, ad eterno. Eu gostaria só de fazer uma breve retrospectiva dos momentos que passamos, tá? Eu me recordo, logo que comecei a trabalhar com vocês, primeiro conflito, um baixo assinado querendo remover professor. Nossa, que tarefa! Eu me lembro que até fui um pouquinho grosso com vocês. Não sou gestor de FEBEM, vocês serão administradores, vamos gerenciar esses conflitos. E assim conversamos e conseguimos seguir adiante. Vocês passaram para uma nova etapa. Ano passado, quantas tarefas, né? Nosso ENAD, e com muita dedicação fizemos cursos nos domingos, nos sábados à noite, né? Mesmo tendo uma monografia para fazer, para concluir, o grupo se dedicou de maneira muito incisiva. Isso me deu muito orgulho. E o orgulho que eu tenho de vocês, ele é rotineiro. E eu sei que vai permanecer, porque todos esses desafios nós vencemos juntos. Porque eu, apesar de ser um professor, eu sinto parte dessa turma. Eu me lembro, por exemplo, o Adriano, quando eu comecei a dar aula, sempre aquele molecão de bermuda, né, no fundo da sala. Agora, bancário, está devendo um churrasco no sítio lá em Burópolis, né, que esse ficou cobrando a horas. O Vinícius, quem sempre brincou, o secretário, como assim secretário? Sempre ao lado do Edivando, presidente, também da turma do fundo. A Celiane, que eu chegava no canto da sala, na parede para ela, e aí Celiane, tá tudo pronto? Me olhava assim, tá professor, tá pronto. A Diana, que queria sempre falar algo mais, não conseguia conter as palavras. O nosso presidente sempre representou a turma de maneira adequada. A Hélida, né, que sempre no início foi uma menina tímida, mas depois se expandiu muito. Assim como o Evair. O Evair, até no dia da banca, ele fez um comentário: ai, graças a Deus que meu avaliador não é o professor Vitor. Então, essas coisas nos marcam. O Felipe, que muitas vezes vem para mim: professor, eu vou desistir desse curso. Eu dizia: não, rapaz, tu não vai desistir de maneira nenhuma, falta pouco. Às vezes faltavam 4 semestres, 3 semestres, e a gente sempre dizia: daqui um pouquinho tu vai conseguir concluir. A Flávia, sempre muito nervosa, achando que nada ia dar certo, mas está aqui sentada como todos, sempre deu certo. A Jéssica, nunca vi uma menina tão rápida quanto ela, quer falar tudo, meu Deus, é isso, né? O Johnny, eu ainda brinquei com a Margarete, não sabia que ele era o orador da turma, mas talvez fosse algo presumível, né? O Johnny e a nossa grande oratória, e sempre estou incomodando ele para que o Johnny seja o nosso novo Espírito Senso aqui da comunidade. A Kelma, que me deu o prazer de descobrir que largou o Flamengo para virar colorada, né? Disse: o Internacional é muito melhor que o Flamengo, tá? A Leidiane, quietinha, sempre preocupada em gerenciar o tempo. Meu Deus, professor, estou toda bagunçada, será que eu vou conseguir? Mas quando senta, se concentra e desempenha as tarefas de maneira exímia. A Marta sempre enfrentou dificuldades, não é verdade, Marta? Inclusive teve um nenezinho, né, no período agora, antes da formatura, pouco antes da formatura, enfrentou esse desafio e chegou aqui. A Meriane, que me deu a honra essa semana de falar, né, que conseguiu um emprego. Um dia depois da banca dela, estava contratada na empresa e foi viajar para fazer treinamento. Isso é sempre uma honra. O nosso ator, que não gosta que chame ele de Michael Douglas. Não, professora, é Michael, né? Mas eu continuo e você me chama Michael Douglas. A Nájila, que está escondida, quase não enxergo ela.
assim como na sala de aula, sempre tentando se esconder atrás de alguém, a gente sempre chamando, né, para participar. O Samuel, sempre vivaz, o nosso empreendedor do ramo do gás, né? E o Esdras, esse menino que sempre gostou de falar de branding, propriedade intelectual, de menino passou a pai. Nesse período nasceu seu filho e tem um bebezinho agora. Então, meu pessoal, gostaria de lembrar os colegas que não estão presentes hoje na formatura, né? E os que ainda vão concluir, que eu sei que vocês de alguma maneira vão contribuir para que eles cheguem lá. Meu muito obrigado a vocês e desejo toda a sorte nesses anos que seguirão. Parabéns. Aplausos ao professor. E agora nós teremos a palavra com ela, querida professora Raimunda Bentes, famosa bebezinha. Alô. Alô. Boa noite, formados, familiares. Eu quero agradecer primeiramente a Deus, como a gente já falou, por essa força que Ele nos deu de ultrapassar os limites dos empecilhos a qual hoje estamos colhendo, né, o fruto dessa ultrapassagem. Eu quero agradecer também pela turma de letras por ter colocado meu nome como paraninfo da turma, mas também eu quero agradecer, né, a Deus a oportunidade que eu tive de compartilhar conhecimentos com a turma de pedagogia de letras, tanto diurno quanto noturno, a turma de história. Eu gostaria de dizer para vocês, vou ser bem rápida, que agora, nesse exato momento, é apenas o comecinho do que está por vir, desta batalha incessante na busca de conhecimentos. Parabéns, bebezinho, parabéns também a outras turmas. Que vocês tenham em mente a valorização de tudo aquilo que vocês conseguiram como aprendizado para mostrar dentro da sociedade esse capricho que vocês tiveram para que vocês possam ser valorizados. Parabéns, ok? Oi! Não vou me prolongar. Fiz um discurso bacana, ia fazer você chorar mais um pouquinho, mas vou resumir, já choramos que chega hoje, né? Quero agradecer imensamente por me convidarem como paraninfa da turma. Isso mostra que conseguimos atingir nosso objetivo e fazer um bom desempenho no nosso papel aqui como educadores. E vocês sabem o grande carinho que eu tenho pela turma, cada um de vocês sabe o quanto eu torço por vocês, tá? Tive a oportunidade de dar aula para vocês em muitos períodos, né? Não sei se eu abusava do rosto de vocês ou vocês me expulsariam de sala, mas cada período foi fundamental para que eu conseguisse desenvolver meu papel de forma otimizada, para conhecer cada um de vocês e para poder contribuir para o sucesso que vocês estão conseguindo, para a vitória que vocês conseguiram hoje, que também é o primeiro passo para exercer a profissão como administrador. Primeiro grande passo. Parabéns para cada um de vocês, agora bacharéis. Obrigada, professora. E com a palavra agora, a professora Mara Aparecida Pereira do Nascimento. Gostaria de parabenizar a todos os presentes, todas as turmas vencedoras, vitoriosas, capacitadas para o mercado de trabalho de Itaituba. Em especial, gostaria de aproveitar para agradecer a turma de História, que hoje leva o meu nome. Muito obrigada mesmo, gente. Então, vou fechar com uma frase que eu aprendi com uma das alunas de História Acadêmica hoje formada, que é Bob Marley, que não podia ser outro. Um homem sem história é como um homem sem cultura, sem identidade, sem alma. O senhor Hilário Vasconcelos, representante da Prefeitura Municipal de Itaituba. Boa noite a todos, também serei breve. Primeiramente, agradecer o convite, em nome do
professor Abel. Eu queria lembrar vocês de quantas vezes vocês pensaram em desistir do curso, quantas vezes vocês brigaram com os colegas, saíram chateados com os professores. Todos nós passamos por isso um dia. E não existe sentimento melhor no mundo do que olhar para trás e ver que hoje valeu a pena. Então, meus parabéns a todos vocês, aos familiares, nitidamente emocionados. É uma batalha que nem todos conseguem. E eu queria dividir com todos vocês o que eu escutei na minha colação de grau. Que um professor meu disse para mim: não trabalhe por dinheiro, trabalhe pela sua felicidade. Porque o dinheiro, ele vem, é uma consequência. Então, façam valer todo o conhecimento, todo o esforço que vocês tiveram nessa caminhada. E lutem por aquilo que vocês acreditam, por aquilo que vocês acham certo, por aquilo que vocês aprenderam, com a ajuda de todos esses mestres que estão aqui, me orgulho muito estar ao lado de vocês. Então, gente, meus parabéns nessa caminhada. Itaituba realmente precisa de profissionais, e a FAE é uma instituição que, de renome, extrema qualidade. Todo dia prova isso, agora com a aprovação de novos cursos. Então, meus parabéns novamente a vocês e aos familiares, novos profissionais do nosso município, da nossa região. Parabéns. Nós agradecemos aos nossos convidados e aqui encerramos também o nosso trabalho, agradecendo a minha companheira Emanuele e desejando muito sucesso, muito boa sorte a todos vocês. Alguns a gente conhece pessoalmente e tenho certeza que farão toda a diferença nesse novo rumo que Itaituba está tomando aí. A cidade precisa de vocês. Passo a palavra ao nosso diretor-geral, que fará o encerramento dessa cerimônia com o seu discurso final. Então, gente, eu só gostaria de passar para os nossos alunos, os formados, colegas, administradores, pedagogos, historiadores, pessoal de letras, pedagogia, e a FAE, pois de uma quantidade significativa de acadêmicos que passou por a FAE, pela faculdade, se formaram. A FAE hoje, nós temos, durante todo esse período, nós temos o Programa Universidade para Todos. A FAE tem hoje em torno de 300 alunos bolsistas do PROUNI. Nós temos mais quase essa mesma quantidade de financiamento estudantil de FIES. Temos também 45 bolsas com o município, com a prefeitura. Então você veja, a atividade social é significativa que nós estamos prestando para a comunidade de Itaituba. A FAE também, para o pessoal que faz o curso intervalar, nós disponibilizamos sempre salas como alojamento. Então, a profissão, o aluno que vem do interior, que vem aqui para Itaituba, que precisa do espaço, nós liberamos sempre o nosso alojamento, seja masculino ou feminino, a custo zero. Isso há muitos anos nós estamos fazendo isso, não cobramos nada de ninguém. Se somar o valor da mensalidade e com a despesa que nós temos com a energia, não compensa. Mas o trabalho social a gente tem que fazer, então nós nos preocupamos muito em fazer esse trabalho social. Tá? Então eu gostaria também de agradecer os professores de escolas, que facilitam nossos acadêmicos para fazer estágios, das empresas, das escolas do ensino fundamental do município. Eu agradeço muito também por esta parceria. Agradeço também ao pessoal da URI, também pela parceria que é feita entre a instituição para os alunos fazerem estágio no ensino médio. E também nas empresas com ambiente não escolares, que é feito a trabalho, estágio com o pessoal de pedagogia e todos os cursos. E as empresas em geral, que facilitam o trabalho para o nosso pessoal de administração e contato. Então, para nós é uma facilidade, uma felicidade muito grande. Essa parceria que nós temos com todas as empresas, com as escolas, com o município de Itaituba, enfim, com todos aqueles que colaboram para o crescimento e o desenvolvimento da educação. E hoje, Itaituba, durante esse período, ela é uma instituição aqui, a FAE, que transformam com as outras empresas educacionais no centro educacional no oeste do Pará, principalmente da região de Itaituba como polo. E para isso eu gostaria de agradecer a todos os nossos profissionais, professores que colaboram conosco, que a instituição hoje tem 150 funcionários. Depois da Caima, é a FAE que gera mais emprego na cidade. Tem um monte de empresa aí que ganha dinheiro, a gente não, a gente presta serviço, tem muito trabalho, são 150 funcionários, graças a Deus a folha de pagamento está em dia e os impostos também.
Então veja bem a nossa caminhada como é que é. Graças ao bom Deus, Deus nos iluminou e deu para o Abel como diretor-geral dessa instituição. Gostaria de também externar os nossos acadêmicos e demais pessoas que prestigiam nesta noite. A FAI iniciou 2016 com o pé direito, com a liberação do curso de Ciências Biológicas, logo a primeira portaria que saiu do Ministério da Educação em 2016. E agora também autorizado no curso de farmácia. Então, eu gostaria de dizer para vocês, os interessados, que iremos fazer inscrição para vestibular em dias de maio. Vestibular no finalzinho de junho para julho, e faremos as matrículas no mês de julho e iniciaremos as aulas normais de todos os cursos, inclusive farmácia, no início de agosto. Então, para vocês verem bem, e é o crescimento, esta caminhada nossa é muito grande, a cada dia que passa nós não cansamos para prestar o serviço da melhor qualidade possível. Gostaria desta noite agradecer, não quero me alongar muito, mas eu fico feliz por ter vocês como colega administrador, por ter vocês colegas contadores, ter vocês também historiadores nesta noite, como pessoal de letras, como também o pessoal de pedagogia. É uma felicidade e isso sim vem fortalecer o crescimento de Itaituba e região. Gostaria só de frisar mais uma vez que os nossos alunos fazem concurso e passam. E muitas empresas, instituições formadoras que tem por esse Pará fora, por esse Brasil afora, o aluno faz concurso e não consegue chegar. E nós estamos levando esta maioria desde Altamira, Santarém, Itaituba, Jacareacanga, Trairão, Novo Progresso, e no Amapá nós temos muita gente, nós temos muito acadêmico nosso, aliás, formados em Manaus e por aí afora. Então, para nós é uma felicidade, porque o nosso pessoal faz a diferença, fizeram e fazem a diferença. Vocês são as pessoas que fazem. Então, parabéns a todos os formandos, parabéns a todas as pessoas que colaboraram nesta noite para este evento, e dizer a todos vocês que o Criador ilumine a todos vocês nesta caminhada, os nossos funcionários e colaboradores, todas as pessoas que vieram nesta noite visitar a FAI, prestigiar a formatura de vocês. Parabéns a todos vocês e Deus ilumine essa caminhada. Boa noite. Vamos contar. 1, 2, 2,5, 2,45, 3. Agora, os pedagogos. MBJ Produções e Eventos, surpreendendo você.